Olá! O calendário básico de imunização das crianças ganhou uma nova vacina, a da hepatite A. A dose é oferecida de forma gratuita em todos os postos de saúde do país para crianças de um ano de idade. Sobre o assunto, vamos conversar aqui no NBR Entrevista com Carla Domingues, coordenadora do Programa de Imunizações do Ministério da Saúde. Olá, muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Eu que agradeço mais uma vez a oportunidade de estar esclarecendo o nosso calendário de vacinação das crianças. Bom, começando então, vamos explicar o que é essa hepatite A e quais são os sintomas. A hepatite A é uma doença benigna, né, e geralmente acontece até de forma assintomática. A mãe, né, ou a pessoa nem reconhece a doença. Os sintomas parecem muito inicialmente com uma gripe, né? Dor no corpo, mal-estar, febre. Alguns casos, ela vai complicar, né? E levar à gravidade e podendo chegar até o óbito. Então, pode matar se não tiver os devidos cuidados. Sim, em torno de 2% dos casos, né? Um número pequeno, mas esse número pode ser expressivo e levando essa complicação de ter hepatite fulminante que pode levar ao óbito. Agora, como é que se dá o contágio? A hepatite A, né, é uma doença do contato, né, com alimentos e água não tratada. Então, geralmente, é uma doença associada à falta de saneamento básico e à má higiene, principalmente na lavar mãos, na hora de lavar os alimentos. Então, é uma doença que é contaminada, que você se contamina com a água e os alimentos mal lavados. Quais são os números aqui no Brasil? Se estima que aconteça de 130 casos a cada 100 mil pessoas. E isso para um país do tamanho do Brasil é muito, é pouco? Como é que vocês avaliam? Está dentro da normalidade? É um número expressivo, né? Por isso a vacina está sendo incluída no calendário de imunização da criança. Importante esclarecer, né, que geralmente os países que têm uma baixa condição de saneamento básico, todo mundo, basicamente, tem o contato com a doença nos primeiros dias, na infância, bem precoce. Por isso, a vacina não é recomendada, porque quando você chega na fase de recomendação da vacina, que é um ano de idade, quase todo mundo já teve contato com a doença. Parece um paradoxo, né? Quando você melhora a condição de saneamento básico do país, você melhora as condições de higiene, você necessita tomar uma vacina. É o caso da hepatite A. Você se recomenda a tomar a vacina a partir dessa melhoria das condições de saneamento. Então, a doença para de acometer as crianças e aí se recomenda a vacinação, porque quando ela chegar na fase de adolescência ou do adulto, aí é onde tem o risco de ter os casos graves e ter a complicação. Bom, é uma doença ligada, então, à questão da falta de higiene, água que não é tratada, né? Se a gente fizer uma radiografia do Brasil, existe uma região que preocupa mais, que a situação é mais preocupante? A região norte e nordeste, né, são as duas regiões que têm o menor saneamento básico do nosso país, né? Há uma melhoria cada vez mais dessas condições de saneamento, mas ainda é uma região que se preocupa. No entanto, mesmo nas regiões onde você tem um saneamento básico mais adequado, também é recomendada a vacinação. Agora, qual é o perfil das pessoas que são infectadas, enfim, que sofrem com essa doença? São apenas as crianças, adultos? Quem que é menos resistente à hepatite A? Na realidade, não existe resistência, né? Qualquer pessoa que tiver contato com o vírus, ela pode se contaminar. Como eu coloquei, a doença geralmente nos países que têm baixa condição de saneamento, ela é endêmica, então quase todo mundo tem contato com a doença na infância, né? À medida que as condições de saneamento vão melhorando no país, esse contato pode ser postergado para a adolescência, para a fase adulta, e aí é onde há o risco do agravamento da doença. Doutora, vamos falar do público-alvo dessa vacina da hepatite A, né? São crianças na faixa etária de um ano. Isso, as crianças que tiverem um ano, 11 meses e 29 dias são as crianças que estão incluídas no público-alvo da vacinação contra a hepatite A. Ou seja, menos de um ano não precisa e 2 anos para cima também não precisa. Isso mesmo. Agora, por que essa faixa etária? Porque é a faixa etária onde a vacina produz a maior eficácia, onde ela vai produzir maiores anticorpos e fazer com que ela proteja a criança para o resto da vida. Então, tomando uma dose, está protegido para o resto da vida. Isso. Os estudos indicam, né, que essa vacina vai proteger pelo menos por 25 anos. Então, se espera realmente uma proteção duradoura por toda a vida. Essa vacina tem algum efeito colateral, enfim, a criança que está gripada, que está doente, ela deve
tomar a dose dessa vacina da hepatite A? Qual é a orientação para os pais? Essa é uma vacina muito segura, ela tem efeitos colaterais muito pequenos, basicamente uma febre leve, uma dor local. Então, não há nenhuma contraindicação dessa vacina. Todas as crianças incluídas no público-alvo devem ser vacinadas. E essa vacina, qual é a origem dela? Ela é produzida aqui no Brasil? Ela veio de fora? Essa vacina está sendo feita um acordo de transferência de tecnologia de um laboratório privado para um laboratório público no Brasil para garantir que a vacina seja produzida a médio prazo no nosso país. Bom, a gente falou da importância da vacinação dentro dessas crianças nessa faixa etária, mas e no caso dos adultos, como é que fica? Como é que a gente se protege da hepatite A? Então, a maioria das pessoas adultas já teve o contato com a hepatite A na infância, né? Então, não há necessidade de serem vacinados. O ideal é que as pessoas sempre lavem as mãos, né? Lavem os alimentos, porque é dessa forma que você pode adquirir a doença. Então, a higiene sempre é a melhor forma de prevenção. A prevenção, então, um simples gesto, lavar as mãos, né? Exatamente. Cronograma de distribuição da vacina pelo país. A previsão do Ministério da Saúde é que todos os estados já estejam vacinando com a vacina a partir do mês de setembro. Estamos fazendo um cronograma de implantação da vacina, mas a partir de 1º de setembro, todos os estados já estarão com as vacinas nos 36 mil postos de vacinação do nosso país. Com a inclusão dessa nova vacina, como é que fica o calendário de imunização? Nós agora teremos 14 vacinas incluídas no calendário básico de vacinação da criança. O nosso calendário hoje é um calendário completo, ele é comparado aos países desenvolvidos. Então, hoje nós ofertamos todas as vacinas que são recomendadas para a infância. Bom, então vamos detalhar, Já começa desde pequenininho, com poucos dias de vida, Isso. Nós temos a vacina BCG, que é a própria hepatite B, que são as vacinas que devem ser aplicadas ou na maternidade ou no primeiro mês de vida. E a partir disso, nós temos várias vacinas que devem ser aplicadas aos 2, 4, 6 meses, aos 9, aos 11, aos 12. Então, é importante que a mãe procure o serviço de saúde para acompanhar esse calendário e, principalmente, reforçar que uma dose da vacina não é suficiente para a maioria das vacinas. Hepatite A é uma das poucas vacinas que apenas uma dose é suficiente para completar o esquema vacinal. A maioria das vacinas, você tem 2, 3 doses e ainda exige um reforço, ainda ou no final da infância ou na fase adulta. Por isso, é importante que todas as pessoas procurem um posto de saúde com a sua caderneta de vacinação para ela verificar se todas as vacinas já estão com calendário completo ou se ainda precisa tomar alguma dose de completar o esquema ou de reforço. É possível aproveitar agora essa oportunidade da vacina da hepatite A para também atualizar a caderneta de vacinação? Sim, em qualquer momento, é hora de você procurar um posto de saúde para avaliar a caderneta de vacinação da criança ou mesmo do adulto, Hoje nós temos um calendário de vacinação que ele não contempla mais só a infância, contempla o adolescente, o adulto, o idoso. Então, é um documento que ele é fundamental de ser guardado e toda vez que você for ao serviço de saúde, você deve levar esse documento porque é uma oportunidade que o profissional de saúde vai ter para identificar se você tem alguma vacina que está incompleta. No caso de crianças, você tem uma dose, demora para tomar as outras doses, você perde aquela dose inicial que você já tomou? Para algumas vacinas, você não se recomenda mais completar o esquema vacinal. Para outras, sim. Então, é por isso que é importante procurar um posto de saúde e sempre no período recomendado que os profissionais de saúde determinam, para que a criança não perca a oportunidade de tomar uma vacina que está disponível no calendário de vacinação da criança. Bom, vamos falar então da vacinação dos adultos, O que nós adultos temos que ficar atentos? Então, hoje nós temos vacinas que são ofertadas também para o adulto. A tríplice viral, que protege contra caxumba, sarampo e rubéola. Nós temos a dupla adulto, que é difteria e tétano. Nós temos a hepatite B, A influenza para alguns grupos que são relacionados durante a campanha. Então, hoje nós também temos um calendário completo para o adulto também. Então, por isso também é importante que o adulto procure o centro de saúde e avalie a sua caderneta de vacinação e veja se ele tem um esquema completo, se ele precisa completar alguma vacinação ou, inclusive, iniciar a vacinação. A
A hepatite B, por exemplo, é uma vacina que está disponível até 49 anos, são 3 doses. Então, se o adulto não completou o esquema vacinal, a qualquer momento ele deve completar, né? A dupla adulto, que é a tétano e a difteria, ela deve tomar a cada 10 anos um reforço. Então, por isso que é importante levar essa caderneta de vacinação para que o profissional de saúde identifique a necessidade de completar o esquema vacinal, caso ele ainda não esteja completo. Importante para quem vai viajar também é manter a caderneta de vacinação em dia, né? Sim. Principalmente a vacina da febre amarela. Exatamente. Para alguns países, você só pode entrar nesse país com a vacina de febre amarela em dia, né? No nosso país, nós temos 3.800 municípios que são recomendados a vacinação de rotina, né? Então, é importante que, mesmo que você more num município que não é recomendado, quando você for visitar esse município, você tome a vacina de febre amarela. Então, essa informação está no site do Ministério da Saúde e é importante que a população identifique a necessidade de tomar a vacina de febre amarela, não só para viagem para o exterior, mas também para viagens de ecoturismo, principalmente, que é onde você tem risco de adquirir a febre amarela quando você adentra, né, a selva, as florestas, e aí você tem o risco de ter contato com o vírus da febre amarela nessas localidades onde ele fica instalado. Agora, doutora, no caso da gestante, o cuidado deve ser ainda mais redobrado, né? Isso. Também temos um calendário importante para gestante, né? Então, é vacinas que devem ser tomadas. Por isso também, toda vez que for ao ginecologista, que for fazer seu pré-natal, leve sua caderneta de vacinação. Pergunte para o médico, para os profissionais de saúde que estão atendendo a essa gestante, da importância de atualizar sua caderneta de vacinação, da necessidade de, principalmente, porque muitas vacinas, a mãe, ao tomar a vacina, ela protege o bebê. Primeiro porque ela não vai ficar doente, não vai passar doença para o bebê. E outras vacinas, você tem o que a gente chama de imunidade passiva. Ao você estar protegida, você eleva a proteção para o seu filho também na corrente sanguínea, ou mesmo na amamentação. Por isso, a necessidade da mãe estar sempre com sua caderneta de vacinação atualizada. Importante também reforçar que não tem custo nenhum. Isso, né? Todas as vacinas ofertadas no Programa Nacional de Imunizações são vacinas gratuitas, que são incluídas, né, no calendário do SUS. Então, basta procurar o centro de saúde e aí você vai receber a vacina sem custo nenhum. Tá certo, então, doutora Carla, muito obrigada pela sua participação e pelas suas explicações aqui no NBR Entrevista. Eu que agradeço a oportunidade de estar novamente com vocês. Até uma próxima, então. Obrigada. Outras informações, então, na página do Ministério da Saúde. Se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.